vote direito, pensa bem. Não é brincadeira. Votar não é brincadeira. Faz parte da sua sobrevivência. Esta é Brasília, a capital do país. Brasília é o símbolo maior da política brasileira. É aqui que os representantes de todos os cidadãos brasileiros se reúnem para discutir o futuro do país, dos estados e daquilo que os cidadãos podem, não podem, devem e não devem fazer. São 513 deputados federais, 81 senadores, o presidente da República e seu vice. O que eles têm em comum? Todos foram escolhidos pelo voto. Ainda assim, o brasileiro, em sua maioria, não acredita na classe política. Razões para isso há de sobra. Aqui no Brasil, infelizmente, não se pratica política, entre aspas. Pratica-se politicagem. Né? Mesmo assim, todos eles têm um mesmo pensamento. A política é necessária, mas escolher quem vai fazer parte dela não é uma tarefa fácil. Se tem quem ache votar uma tarefa fácil é porque, certamente, não está votando com a consciência que deveria. Este filme tem um objetivo audacioso: ajudar o eleitor a votar melhor. Mas como é possível encontrar tempo para melhorar a qualidade do voto se o brasileiro é um povo muito ocupado? Muitos trabalham 8, 10, 12 ou mais horas por dia. Não parece sobrar tempo para pensar em política. Há quem diga que parar para analisar os candidatos que pedem votos não é uma prioridade. O voto no Brasil é obrigatório. Para muitos, pagar a multa de R$3,50 por não votar é mais compensador que ir às urnas. Nas eleições de 2018, cerca de 30 milhões de eleitores deixaram de votar. Isso representou 20% de todos os eleitores do país, ou seja, de cada 100 eleitores, 20 não votaram em 2018. A razão de eleitores não comparecerem às zonas eleitorais muitas vezes está ligada à sua descrença com a classe política. Estou pensando aí se eu voto ou justifico, porque porque está difícil, viu, confiar nesses políticos de hoje. Essa descrença parece ser fruto dos incontáveis casos de corrupção envolvendo essa classe, além do descaso com a população por parte de muitos daqueles que ganharam nas urnas. Mas é preciso entender que só existem políticos exercendo o mandato porque eles ganharam as eleições que disputaram, ou seja, foram os eleitores que os colocaram no poder. A resposta talvez esteja na falta de uma preocupação maior do brasileiro na hora de escolher seus candidatos. É bem verdade que uma parte significativa dos eleitores brasileiros vota sem nem mesmo saber a fundo quem são, de fato, aqueles que receberão os seus votos. Falta de responsabilidade por parte do eleitor? Falta de interesse sobre o assunto? Seria possível mudar essa realidade? Se é possível mudar a realidade, o que é preciso que seja feito? As perguntas são várias, e para algumas delas, respostas diversas são possíveis. O que se sabe, porém, é que deixar de votar não é uma boa escolha. O eleitor que não vota autoriza aquele que vota a escolher quem serão os políticos que conduzirão seu município, seu estado e até o seu país. Vamos fazer uma analogia.
Imaginemos que a moça do vídeo tenha permitido que algum desconhecido lhe servisse o prato que ela teria a obrigação de comer, com uma iguaria qualquer que ela não gosta. Situação desagradável, não? Isso é como deixar que outros escolham aqueles que você terá que pagar os salários e benefícios, mesmo não gostando do trabalho que realizam. Isso, porém, não quer dizer que os eleitores devam votar de qualquer jeito. Votar sem responsabilidade é como se servir com algo que lhe embrulha o estômago. No Brasil, existem pessoas que acreditam que votar é algo de pouca importância. Tem aqueles que enxergam o período de campanha eleitoral o momento certo para conseguir alguma ajuda financeira para terminar a obra da casa, para conseguir a mistura para o arroz e feijão, ou até mesmo conseguir a promessa de emprego caso seu candidato vença as eleições. Para a sorte de todos, essa prática parece diminuir a cada eleição. Sem definir critérios sérios e agindo com responsabilidade limitada, eleitores acabam transformando velhos conhecidos de reportagens policiais em seres quase eternos da política, que acumulam, cada vez mais, riqueza e poder a cada pleito. Votar é muito mais que estar à frente à urna eletrônica, apertar alguns números e, por fim, pressionar a tecla confirma. Eu conversei com algumas pessoas para saber qual é a relação delas com o voto e a política. Kátia Madeira é uma das entrevistadas. Sinceramente, eu não espero muita coisa, não. Ela é empresária bem-sucedida no ramo de perfumaria e que mora em Brasília há mais de 30 anos. Para ela, votar é importante e necessário. Mas a dificuldade em identificar bons políticos para dar o seu voto é um grande desafio. Como a gente pode fazer para encontrar essas pessoas? Esses bons políticos? É uma coisa muito difícil de eu te responder. Como? Não existe uma mágica. Seria mesmo através do voto, mas para votar consciente. Como votar consciente? Alguém tem que trabalhar isso. Nos ajudar a escolher o nosso candidato. Paulo Sérgio é um capoteiro que mora nos arredores de Brasília. Ele leva cerca de uma hora para chegar à sua oficina, que fica no Guará, uma cidade satélite da capital. Para ele, a maioria dos políticos não cumpre o que promete. Hoje, os políticos, eu acho que eles não pensam na população, né? Que elege eles e bota eles lá dentro. Eu acho isso muito errado. Francivaldo é zelador de um prédio no Núcleo Bandeirante, a primeira cidade satélite de Brasília. França, como é conhecido pelos moradores do prédio, conta como era feita a política na época que ele morava no interior do Maranhão. Tem isso. Na época também tinha um... Você sabe como é que é, né? Ele sempre... A pessoa ajudava em dinheiro, ajudava em cima de coisa de fazer uma casinha, você botava um meio de tijolo, uma telha. Nessa época podia, né? Hoje não pode mais. É. Mas ele era assim. Aí ele dizia assim, vê aí o que... O que depender da gente, nós estamos juntos para ajudar. Seja como for, o eleitor brasileiro, por falta de conhecimento ou de responsabilidade, torna-se o principal responsável pelos maus políticos que se alternam no poder, seja do município, do estado ou do país. Uma significativa parcela de eleitores não entende a importância das eleições, de exercer o direito ao voto e o poder que o voto tem. Mudar essa realidade é possível. Pode levar um tempo, mas é possível. Para ajudar a entender melhor essa realidade, vamos sair de Brasília. Uma cidade com mais de 3 milhões de habitantes e uma das mais altas rendas per capita do país pode não ser o termômetro certo para entender a realidade do Brasil que vai às urnas. Vamos pegar a estrada com destino ao interior de Minas Gerais. Estamos chegando em Araújos. Situada no centro-oeste mineiro,
Araújos está distante 150 quilômetros de Belo Horizonte, a capital do estado. A tranquilidade da cidade se mostra em cada um dos seus 10 mil habitantes, mais ou menos. A realidade daqui se repete em muitos dos outros 5.569 municípios brasileiros. 70% desses municípios possuem menos de 20 mil habitantes. Em todos eles, há uma prefeitura. O prefeito é quem governa o município. É dele a responsabilidade de aplicar os recursos públicos da melhor forma possível, sempre tendo como objetivo o bem-estar de seus moradores. Há também uma Câmara Municipal. Os vereadores têm a missão de fiscalizar tudo o que o prefeito faz, além de autorizar, ou não, gastos com verba pública. Vereadores também são os responsáveis por criar ou revogar leis do município. Leis essas que determinam como as coisas devem funcionar no município. Nos estados, as coisas funcionam de forma muito parecida, sendo o governador e seu vice os responsáveis por conduzir o estado, enquanto os deputados e deputadas estaduais legislam, além de fiscalizar os atos do governo. A nível nacional, temos o presidente da República e seu vice para conduzir o país. E para legislar e fiscalizar os atos do governo federal, existe o Congresso Nacional, que é formado pela Câmara dos Deputados e o Senado Federal. Veja que o sistema é bem complexo e quem faz tudo isso funcionar são pessoas eleitas por cidadãos como você. Desde o vereador de Araújos até o presidente do país, a responsabilidade exigida dos cargos é enorme. Do mesmo modo, enorme também é a responsabilidade dos eleitores ao escolherem seus candidatos. Entendeu? Porque eu acho que a gente não tem que depender de política. Eu acho que a gente tem que depender da gente. A gente faz o nosso país. Assim como fiz em Brasília, eu também conversei com algumas pessoas de Araújos para saber delas qual a visão que têm sobre eleições e a política brasileira. Breno é um jovem empreendedor araújense que possui uma startup que atua no ramo de calçados. Para ele, um dos critérios para escolher um político é que ele não roube. Cara, eu espero de um político que ele seja compromissado, né, que não roube, principalmente que a gente tem esse pequeno problema aqui no nosso país, que é a corrupção. Geraldo Duarte é empresário no ramo de calçados. Ele tem esperanças de que a classe política se torne mais ética e comprometida com a sociedade. Eu acho que todo cidadão brasileiro deve participar da política e entender da política. A gente tem que vivenciar a política, viver a política, entender a política, porque é uma arma muito forte que a gente tem, que chama-se voto. O que você espera de um político? Justiça. Que seja o mais justo possível. Que ele procura seguir os mandamentos da lei de Deus, que é a partilha, o bem comum entre as pessoas. Nós temos exemplo de países como a Suíça, onde a renda é bem distribuída, a Dinamarca. Então, o meu sonho é isso aí, que o Brasil siga essa linha aí, de uma partilha, melhor partilha, que um político seja mais coerente com as necessidades do povo mais humilde, mais pobre. E principalmente como o Brasil é um país emergente, né? Nós temos que pensar muito na pobreza. Já tem muitos pobres ainda aqui no Brasil, muita gente abaixo da linha da pobreza, que depende de um prato de comida para sobreviver e sobreviver. Então eu espero encontrar um político nessa linha aí. Irmão de Geraldo, Ademar Duarte é também empresário em Araújos, mas no ramo de joias e relógios. Para ele, votar é coisa séria. Ah, política é tudo, ficando doido. Política é a coisa mais importante do ser humano, porque é ela que resolve o problema social, né, de uma sociedade. Ele... Ué, você escolhe um presidente, ele vai governar a sua vida, pro bem ou pro mal. Então, todo mundo é melhor pensar qual o objetivo de vida que tem perante que é o presidente. Ele vai te representar, ele vai mudar a sua vida. Muito cuidado com os votos. Voto é importante. É tão importante quanto nascer e morrer. O
político em si, ele tinha que pensar o seguinte: ele é um funcionário do povo. Ele tem que governar para o povo. Isso é a raiz de um político. Bem-estar do povo. Funcionário do povo. Ele é funcionário do povo. Eu não vou votar aleatoriamente, não. Ademar não vota aleatório. Aleatório, voto. E o que você pensa das pessoas que votam de forma aleatória? Simplesmente estão perdendo o país deles. Nosso país tem tudo para ser um país de primeiro mundo. Basta é o povo. Não é político que estragou o país, não. Foi o povo que pôs o político lá que estragou o país. O culpado é o povo. É o que o povo fica mais alerta. Vote direito, pensa bem. Não é brincadeira. Votar não é brincadeira. Faz parte da sua sobrevivência. José Diniz é um homem com quase 84 anos de idade e não tem mais a obrigação de votar devido à sua idade. Mas ele não abre mão desse direito. Para ele, acompanhar a política e escolher bem os candidatos é uma obrigação dos eleitores. Não, realmente, eu não preciso mais votar. Mas eu gosto de participar da vida do país. Olha, eu tenho acompanhado a política porque o homem, ele é o político. Ele é político de natureza. Então eu procuro acompanhar, estar por dentro da situação do país, do que está acontecendo aí nos bastidores da política. O que o senhor espera de um político? Olha, a gente espera que o político faça alguma coisa pelo país. Mas nem sempre a gente vê isso. Jair Mariano dos Santos é um homem simples que cuida de sua filha que tem problemas de saúde. Assim como muitos brasileiros, o senhor Jair não tem um entendimento desejável sobre eleições e política, o que demonstra haver uma falha na sociedade, institucional ou não, que deveria dar a todos os brasileiros as noções básicas sobre o assunto. Ainda assim, ele sabe que votar conscientemente é importante. O senhor já pensa em algum senador para o senhor votar? Não, ainda não. Não? Para deputado também não? Não. O senhor não tem essa ainda o candidato porque o senhor não se interessou ainda por ir atrás, de saber os nomes? Não, porque né, a gente vai ter os nomes assim no jornal, a gente vai ter o jornal, né? A gente podia investir no jornal e estar assim, tá na frente da tarde. Senador, sabe, polícia, vereador, coitado, deputado, não sei não. É importante as pessoas... Saber quem vota. Saber quem vota. Quem vota. É hora de voltar para Brasília. Conhecemos pessoas de diferentes características e classes sociais. Pessoas que vivem realidades diferentes umas das outras. No entanto, todas elas dizem a mesma coisa. É preciso votar e votar de forma consciente. A pergunta que fica é: como votar com consciência? A questão parece ser complexa. E é. O amadurecimento do eleitorado brasileiro não é algo que vai ocorrer em curto espaço de tempo. É uma mudança cultural, e mudanças culturais como esta podem demorar muitas décadas para acontecer. Contudo, essa mudança já começou. O primeiro sinal foi visto neste filme. O eleitor brasileiro já sabe a importância real do seu voto. Ainda assim, o caminho entre a teoria do voto consciente e a prática nas urnas ainda não foi trilhado por todos. Sem uma política séria de conscientização do eleitor e dos futuros eleitores, o Brasil estará fadado a continuar à margem da democracia plena e responsável. Talvez não exista uma fórmula única, uma receita de bolo, para se votar conscientemente. Porém, como dito no início deste filme, vou mostrar que é possível melhorar a qualidade do eleitorado brasileiro se algumas dicas simples forem seguidas. Antes, porém, é preciso considerar que exercer a democracia exige esforço. A política não deve ser exercida por políticos profissionais.
Não se deve votar em quem esteja tentando reeleição pela enésima vez. Mas se ainda assim desejar votar naquele velho conhecido das urnas eletrônicas, analise o seu passado político e veja se ele fez algo de relevante para a sociedade ou não, se não esteve envolvido em um escândalo de corrupção, se tem conhecimento suficiente para exercer um mandato eletivo, se o seu discurso se coaduna com suas práticas. Não se deve votar em quem é indicado por algum político ficha suja, aquele que está impedido de disputar as eleições. Essa oligarquia política apenas contribui para que um pequeno grupo de pessoas predomine no cenário político de um município ou estado. Estude as competências de cada cargo em disputa. Não se deve votar em candidatos que prometem mais do que podem cumprir. E a última dica. Ao dar o voto a alguém, é preciso compreender que o eleitor concederá ao candidato, se eleito for, poderes para atuar em seu nome, o que muitos chamam de passar uma procuração. Outros dizem que é o mesmo que entregar ao candidato um cheque em branco. Seja como for, exerça sempre o seu direito ao voto. E nunca, jamais, vote sem ter a consciência plena dos votos que você dará.